Brasil, olá, Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta terça-feira, dia 24 de janeiro de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações do Brasil e do mundo. Fica à vontade para você interagir, participar aqui junto conosco, tá bom? 997-82-4426. Esse é o nosso WhatsApp, reclamações, denúncias, flagrantes, problemas aí no seu bairro, na sua rua, fique à vontade mesmo, hein? Participe, interaja, vai compartilhando aqui o nosso jornal, se inscreva no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Então, vem comigo, vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, vamos começar falando aqui do caso Rafaela, né? O caso de feminicídio aqui em Santa Bárbara do Oeste, no final da noite, praticamente aí umas 11h20, né? Na verdade, é final da madrugada, né? De domingo para segunda, nós tivemos aí um feminicídio aqui em Santa Bárbara do Oeste. Essa moça, a Rafaela, de 25 anos, olha aí, foi assassinada com golpes de faca. Aparentemente, sete golpes de faca no tórax, na cabeça e também no braço. O principal suspeito é o marido, né? O principal suspeito, o marido que está foragido, hein? Ele teria feito o quê? Pego o carro e fugido, olha aí. Inclusive, dias antes, nas redes sociais, Rafaela Silva prestava o seu amor para com o filho. Olha aí, ela dizia que o filho dela estaria fazendo aniversário naquele dia, ela tinha todo o carinho por ele e que amava a família. Esse é o carro, esse é o veículo o qual o suspeito fugiu, né? Inclusive tem um áudio aí que nós estamos aqui vendo com a nossa redação, um áudio que, segundo informações, seria esse rapaz pedindo, falando com familiares de que ele teria feito o tal ato com crueldade, né? E que ele amava, né, o filho, a filha, né, a esposa, tal, mas a polícia agora vai atrás para ver o que realmente ocasionou. Se foi um desentendimento. Pode voltar para mim aqui. Se foi um desentendimento familiar, amoroso entre os dois, porque isso já vinha de meses atrás. O ano passado já tinha-se uma medida protetiva, a moça teria reatado o relacionamento, né, deu uma chance para o rapaz, mas parece que as crises de ciúme ainda continuavam. E aí aconteceu essa crueldade, esse crime bárbaro aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Jovem Rafaela será sepultada hoje, na verdade já está sendo, né, às 10 horas da manhã, lá no cemitério Parque dos Lírios, aqui na cidade. Olha, vamos colocar aquela reportagem, é isso? Tem uma reportagem da imagem de Nossa Senhora das Graças. Tem imagem aí, a imagem de Nossa Senhora das Graças? Coloca o tamanho da santa, gente. Rua Equador, número 60. Tá lá na visitação, o Danilo Pagotto falou conosco e nós vamos entrevistá-lo daqui a pouco aqui no nosso programa, no Jornal da TV SB Notícias. Agradecer a você que está compartilhando, está interagindo aqui junto conosco. Obrigado, viu, meu povo? Obrigado, minha gente. Olha aí, ó. Um abraço para todos os nossos internautas online neste momento aqui no Jornal da TV SB Notícias. Olha, jovens que acabaram se envolvendo num acidente. São quatro vítimas que morreram na SP-148 em São Carlos. Lamentavelmente, esses jovens que foram identificados, essas quatro pessoas, olha aí o estado que ficou. O veículo invadiu a pista contrária, não é isso? Entre carro e caminhão. Foi ontem pela manhã no KM-249, na rodovia Tales de Lorena Peixoto. Aí é SP-318, não é isso? 318, não 218, 318. Uma mulher foi socorrida em estado grave. As vítimas fatais estavam nesse gol com placas de Alagoa e seguia no sentido São Carlos quando invadiu
a pista contrária e bateu de frente com esse caminhão que você acompanha nas imagens. 5 horas da manhã, 5 horas da manhã. As causas desse acidente agora serão apuradas aí pela polícia civil lá da cidade de São Carlos. Uma fatalidade também com esses jovens aí, que possivelmente eram de outro estado, não eram aqui da região de Campinas nem de Limeira, lamentavelmente se envolveram nesse acidente e tá aí, olha, carros ficou deteriorado, né? Olha, as vítimas ficaram presas nas ferragens. A Polícia Civil apreendeu 170 mil reais, olha aí, 170 mil reais na casa de um servidor do Detran, isso mesmo, suspeito de transferências irregulares de veículos em Saltinho. Olha, ele é acusado de participar desse esquema de transferência de veículos, isso veio à tona ontem, segunda-feira. Também participaram da operação equipes do Detran e da Controladoria Geral do Estado do Ceará. Segundo informações do Detran, o trabalho de investigação teve início no dia 17 de janeiro e após a autarquia identificar atividades suspeitas por um servidor da unidade de trânsito de Saltinho e acionar a polícia. E ontem foram realizadas as buscas em cumprimento de mandatos de busca e apreensão na unidade de trânsito da cidade, na casa do funcionário e na sede da regional de trânsito de Piracicaba, né? Piracicaba. Olha aí, acabam tentando, na verdade, fazer o golpe, né, do famoso estelionato, né? E acabam se dando mal, né? Olha aí a situação. Polícia Civil fez um excelente trabalho. Vamos agora então com a reportagem, eu falei com Danilo Pagotto, veja aí a imagem de Nossa Senhora das Graças, que está aqui em Santa Bárbara do Oeste, na Rua Equador, número 60, o pessoal pode ir lá visitar, porque essa imagem, ela irá para outro estado, ficará no topo de uma igreja, né? De um templo religioso. Então vamos acompanhar, eu fui lá, eu mesmo fiz a reportagem. Vem com SB Notícias. Portal SB Notícias, hoje acompanhando aqui, né, a arte sacra. O Danilo Pagotto está aqui, vai explicar um pouquinho sobre o trabalho dele aqui em Santa Bárbara do Oeste. Obrigado, Danilo, por atender aqui o SB Notícias, viu? Oh, muito obrigado vocês estarem aqui, dando esse apoio, acompanhando o nosso trabalho. Deus abençoe o trabalho de vocês. Danilo, quando tudo começou, como que funciona o seu trabalho, a forma, né, esse talento que você tem em fazer artes, como essa aqui que nós estamos mostrando aqui agora, olha só, né? Ela é meio difícil filmar, né? Olha, até ela é grande, né? Olha aí, Nossa Senhora das Graças aí, 5 metros, é isso? Exatamente, essa imagem ela tem 5 metros de altura, ela foi usinada em um bloco de isopor com densidade número 5. Esse isopor ele é diferenciado, né? Não é esse comum que nós estamos acostumados a manipular quando nós compramos algum eletrodoméstico, esse já é mais apropriado para a usinagem. Esse trabalho eu fiz totalmente inovador, totalmente tecnológico. Nós temos aqui 50% máquina e 50% homem. Então eu criei uma máquina para usinar essa peça. Ela tem 5 metros por 2 de largura. Ela é toda usinada em isopor e depois nós laminamos com fibra de vidro. Aqui nós temos 50 metros de tela de fibra e 150 quilos de resina. Mas para essa preparação da resina, nós precisamos do talco industrial. Então a imagem está já atingindo 800 quilos, porque além disso ela tem uma estrutura metálica por dentro dela para suportar os climas, né? As mudanças climáticas, vento forte. Essa imagem ela vai ficar no topo da igreja, ela vai ficar 16 metros, mas além disso a igreja está em uma montanha, no morro. Toda a cidade de Ibirité, que fica ao lado de Belo Horizonte, pode contemplar essa imagem. Então aqui nós temos também uma outra imagem numa dimensão bem menor, porém é grande, né? Ela tem 1,50 m.
Esta aqui é São Pedro, e essa imagem é bastante interessante porque ela foi escaneada em 3D. Essa imagem, essa escultura, exatamente como ela está na Praça do Vaticano. Se você visitar a Praça do Vaticano, você vai ver São Pedro. Então, se eu não me engano, do lado direito da entrada da Basílica de São Pedro, e do lado esquerdo nós temos São Paulo. Essas as duas imagens. Aqui nós temos a imagem de Nossa Senhora Aparecida, também foi feita em um sistema tecnológico. Eu criei um torno para usinar ela. Essa é a imagem que era uma facsímile, né? Ela é original, ela é idêntica com a imagem que está em Aparecida do Norte. Porém, ela foi usinada na madeira. Essa madeira aqui caiu uma árvore de ipê roxo na cidade, a prefeitura me doou e eu utilizei ela para poder usinar a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Essa aqui ela está dourada por enquanto, mas eu vou fazer a policromia. Policromia é o que nós fizemos nessa imagem grande. Todos esses ornatos, as cores. Então ela vai ser conforme era produzida na época, porque a imagem ela não era negra, ela ficou negra por causa que ela ficou submersa na água durante muito tempo. Mas na época da produção ela era toda pintada, com delicadeza, cheio de arabescos dourados. Então tá aí um pouco do trabalho que nós desenvolvemos. Aqui a gente faz absolutamente tudo, trabalha com madeira, mármore, escultura, pintura, tudo que existe dentro e fora de uma igreja nós somos capazes de realizar. Danilo, muito obrigado por atender aqui o portal SB Notícias, e tudo. Hoje você está com 44 anos, é isso? Exatamente, tenho 44 anos e 20 anos nessa carreira, hein? Eu passei durante 9 anos na vida religiosa. Eu fui membro da Fraternidade Toca de Assis durante 7 anos e meio, e foi lá que eu me desenvolvi, cresci, progredi nessa arte. Nós convivíamos com muitas pessoas, e nessa partilha de conhecimento eu fui me desenvolvendo, fui me especializando, e hoje estamos aí para atender a qualquer necessidade, a qualquer inspiração. Tá aí o talento da arte sacra, hoje conversando aqui com Danilo Pagotto, diretamente aqui do bairro Sartori, da Rua Equador 60. É o portal SB Notícias, a sua cidade online. Obrigado, Danilo, mais uma vez, e até a próxima oportunidade. Obrigado vocês. E a imagem de Nossa Senhora das Graças, bela imagem, né? Que coisa mais linda, né, gente? Que coisa mais linda. Parabéns, né, à arte sacra. Parabéns, Danilo Pagotto, e a todos que contribuíram para que a gente pudesse mostrar essa linda imagem, tá bom? Obrigado pelo carinho, uma ótima terça-feira para você. Hoje tem sessão às 14h na Câmara de Vereadores aqui de Santa Bárbara do Oeste, e você, como população, pode participar, claro, plenário aberto para você. Amanhã a gente volta aqui no Jornal da TV SB Notícias, tem o nosso WhatsApp, reclamações, denúncias, fique à vontade para você interagir aqui junto conosco, tá bom? Vamos lá agora para o estúdio da Brasil FM 81,9, com o programa Espaço Aberto, aqui é assim, na TV, no rádio, sempre levando informações para você. Tchau! Mexeu com você, mexeu!